Voltamos com os números do coronavírus em Ribeirão Preto. Você acompanha primeiro aqui comigo na tela a situação nas UTIs dos hospitais, 9 hospitais públicos e privados de Ribeirão, que hoje atendem os pacientes que estão em estado grave. Veja que a Beneficência Portuguesa, também unidade de emergência do HC, estão com 100% de lotação nos leitos de UTI. Depois vem aqui o da Ribeirânia, quase 95%. Hospital das Clínicas, Campos da USP, 90%, e o São Paulo com 80% de ocupação nos leitos de UTI. Situação mais tranquila, Santa Lídia, 79%, Unimed, quase 78%, e São Francisco e Santa Casa com pouco mais de 70% de ocupação. Agora a gente tem o geral da ocupação em UTIs e também nas enfermarias. Hoje o Ribeirão Preto tem, acho que entrou uma ilustração que eu vou mostrar daqui a pouquinho. Melhor ser essa? Então vamos nessa aqui. Aqui, na verdade, as que perderam a vida, mas esses números aqui ainda podem mudar, porque tem uma atualização para acontecer. Então aqui, por enquanto, a queda é de 40% e 1.031 vítimas desde o início da pandemia.